Eu sei que quando você era mais novo, você tava namorando a menina do seu amigo lá, eu tô sabendo já. Né, Valmir? É melhor gostar da namorada do amigo seu do que gostar do seu amigo e dispensar sua namorada, né, não? É isso aí. Pô, de todo jeito é melhor. Quem se ama, ama de todo jeito, né? É claro. Nesse momento aqui na JM Veículos, é o nosso caçar porquê. Acontecendo aqui, todo mundo pode ver. JM. Não sei mais o que faço pra ninguém saber que estou gravado assim. É muita paixão. Se os dois souberem, nem mesmo sei o que eles vão pensar de mim. Nem eu também. Eu sei que vou sofrer, mas tenho que esquecer. Mas tenho que esquecer. O que é dos outros? O que é dos outros não se deve ter. Não! Vou procurar alguém. Vou procurar alguém. Não tenha ninguém. Pois o amigo acontecer, eu gostava namorada de um amigo meu. Comigo aconteceu, eu gostava namorada de um amigo meu. Eu te darei o céu, meu bem, e o meu amor também. Quanto tempo eu procurar por você, meu bem.